uma aceleradinha de leve. Tempão que eu não dou um rolê. De dia e esse trânsito normal. Os caras trancam a rua toda, só. Vambora, filha. Isso, garoto. Porra! O cara tranca a rua, meu irmão. Tem como você postar um videozinho no canal, ver se consigo jogar pra você lá hoje. Sextou, né? Não sei como é que o pessoal consegue, porra, caralho, andar de dia, mano, de carro. Meu Deus do céu, coisa horrível. De moto já me incomoda, mano. Olha só, o bagulho não anda, parceiro. Tá maluco, mano. Ó. Jesus do céu. Parece que ninguém trabalha, todo mundo fica andando no carro o dia inteiro. É engarrafamento o dia inteiro. Não tem jeito. Aí. Assim não dá nem pra acelerar, só. Meu Deus do céu, os caras quase param, mano. Olha o outro chamando pro pega. Olha lá. Todo torto. Tá
achando que eu vou atrás dele. Pra que fazer curva daquele jeito? Me explica. Se abrindo todo, tem igual uma garça. Tá de sacanagem, xerife. Em vez de fazer obra de dia, eles fazem obra de noite. É incrível essa porra. Pô, em vez de botar os caras pra trabalhar de madrugada, pô, engarrafando a porra toda. Doido do céu, caraca, meu irmão. Os caras fazem a obra de dia, mano. Bora, filho, vambora. Por isso que eu gosto do retrovisor original. Dá pra ver porra nenhuma. Passar no posto abastecer. A moto tá parada o mês todo praticamente. Aí a mulher passa desfilando. Sinal aberto, ela passa desfilando, tá na passarela ela. Duas horas esse sinal aqui.
moto eu vou ver se eu passo no túnel. Mas essa hora é foda pra acelerar. Essa hora é bravo. Dá mais uma paninhazinha. Acabar com essa gasolina velha. E a obra não para. Não dá nem pra acelerar assim, ó. Ai, ai. Solta o freio, meu querido. Solta o freio, porra. Esses tranca-rua é osso, mano. Aí, fecha a porra toda. Ninguém merece, mano. Quase bom. Decide aí, meu irmão. Decide pra onde você vai, porra.